E o Facebook derrubou um vídeo postado pelo presidente Jair Bolsonaro por conta do combate às fake news. A medida, que também vale para o Instagram, teve um detalhe inédito. Acompanhe agora. A live realizada na última quinta-feira, em que o presidente Jair Bolsonaro diz, sem provas, que a vacina contra a Covid-19 causa AIDS, foi derrubada pelo Facebook e pelo Instagram. A medida faz parte do combate à desinformação. Vídeos do presidente já haviam sido apagados do YouTube pelo mesmo motivo. Mas essa é a primeira vez em que a live semanal de Bolsonaro é apagada do Facebook. A plataforma de Mark Zuckerberg informou que as políticas não permitem a publicação de notícias falsas sobre a pandemia da Covid-19. Na live derrubada pelo Facebook, Bolsonaro leu uma mensagem falsa dizendo que há relatórios do governo do Reino Unido mostrando que pessoas vacinadas estão desenvolvendo síndrome de imunodeficiência adquirida, a AIDS. O Departamento de Saúde e Assistência Social do Reino Unido afirmou que se trata de fake news. Segundo o órgão, não existem relatórios fazendo essa associação e não existem indícios de que a AIDS possa ser causada por vacinas. Mark Zuckerberg continua bem complicada. Novos documentos do Facebook vazaram, com mais indícios de que a empresa deixava passar fake news para alcançar lucros. Quem fez o novo vazamento é a ex-funcionária Frances Haugen, que depôs nesta segunda-feira no parlamento britânico. Acompanhe agora os detalhes. A ex-funcionária do Facebook, Frances Haugen, entregou novos documentos que mostram que a empresa foi alertada pelos próprios trabalhadores de que o foco da rede social em busca de engajamento e lucro estava ajudando a espalhar fake news. Segundo a denúncia, essa prática ainda colocava os usuários em risco de violência no mundo real. Os novos documentos foram entregues para grandes veículos da imprensa, que não pouparam o Facebook nas acusações. Segundo eles, a rede social esteve ciente de que amplificou o discurso de ódio. Os vazamentos dizem que os executivos do Facebook sabiam dos problemas da polarização, apesar do CEO Mark Zuckerberg ter minimizado o fato em um depoimento no Congresso dos Estados Unidos. Além disso, a plataforma teria tido uma ordem vinda do seu fundador para não evitar a desinformação no começo da pandemia da Covid-19, para não atrapalhar as métricas da rede social. O Facebook nega todas as acusações e diz que as declarações são baseadas em premissas incorretas. A empresa ainda diz que não teria lógica tentar prejudicar os próprios usuários. Mas o caso também é analisado pelas autoridades de outros países. Frances Haugen depôs nesta terça-feira no parlamento britânico, onde reforçou todas as acusações que tem feito nas últimas semanas. Ela ainda deve se reunir com autoridades em Bruxelas, Paris e Berlim, e também deve falar em uma conferência do setor de tecnologia em Lisboa. Se espera que os governos da Europa possam ser mais rápidos em regulamentar normas relacionadas à tecnologia do que os Estados Unidos. De acordo com um cronograma, no final desta semana, representantes do Facebook, Google, YouTube, Twitter e TikTok também devem testemunhar perante o Comitê Britânico.